Então vai lá. Bom, para começar o jogo é quatro palitos. E você que fala Quatro agora? palitos. Vai logo que tá cansando a minha mão. Três. Quatro. Um palito, eu achei que você tinha três na mão. Ninguém ganhou. Só um pouco. Vai lá, que a minha mão fica doendo aqui, ó. Não. Tem que pegar um calço pra pôr aqui, cadê? Ai, deixa de ser bobo. Tu não tem 62 anos? Eu tenho 19. Quatro? Caramba, ela pode ter acertado. É, você tem dois na mão e eu tenho um, é três. Deu quanto? Três, acertei. Ela achou que eu tinha. Vamos pro jogo, malandro. E eu que falo? Calma, na próxima rodada. Toma, vai. Vai lá. Depois você pega, vai. Agora eu voltei minha mão. Fica aqui, você vai me dar sorte. É você, malandra. É você. Não, começa você. É você sim. Ah, é verdade. Meu Deus, vocês passam mais tempo falando quem começa do que jogando. Ele que fala, né? Tá certo, então agora é eu mesmo. É. Você tem tantos palitos na mão. Três palitos. Vixe. Não tem, vixe, não tem. Te peguei. Dois. Dois? Ixi, você tem um na tua mão, então é dois e eu falei três, né? Ninguém acertou. Vai ser valendo. Uma banana. Valendo um biscoito daqueles lá. Gostoso. Aí é bom. O biscoito vai bem nessa hora.